Tem muita gente que, quando se trata da vida amorosa, ela não imagina a vida amorosa como ela realmente é. Por exemplo, quem aqui já jogou na Mega Sena? Levanta a mão, quem já jogou? Quando? Ontem? Você para com isso. Como é que funciona? São quantos números? 6 números. Quanto é para pagar? Vocês estão sabendo muito, gente. A resposta é muito rapidinha. Olha só, a pessoa ela paga 3,50. 6 números, não é isso? Para ganhar quanto? Milhões. Aí a pessoa vai lá, escolhe o número da sorte dela. O número que ela viu no caminhão, o número que é um versículo, aí começa. Aí vai lá e joga. Ela está contando com o que ali? Ela não trabalhou para receber aqueles milhões. Ela está contando com a sorte. Ela está contando com a contemplação. Não recompensa. Eu vou ser contemplada. E o que acontece? Daquele dia que ela faz a aposta, até o dia que vai ser sorteado os números, ela começa a fantasiar. Ah, se eu ganhar 10 milhões. Ela dorme pensando nisso. Eu vou tirar o dízimo, vou comprar minha casa, e começa. E viaja. Tem muita gente que faz isso com a vida amorosa. Ela acha que vida amorosa é contemplação. Encontrei ela, vamos casar. Aí começa a viajar também na maionese. Pensando que só casou, acabou. Aí começa a fantasiar. Ah, ele vai me trazer café na cama todo dia. Ele pensa assim, ah, ela vai me amar todos os dias. Vai me procurar todos os dias. Vai ser a mulher. Ele começa a fantasiar e ela começa a fantasiar. Aí casa, não é nada daquilo. Porque ele não entende que casamento é recompensa. O que, que é recompensa? Eu contribuo para que haja retribuição. Eu invisto para que haja retorno. Dá para entender quando eu falo assim? Mas as pessoas não pensam assim, os solteiros também não. É muito engraçado, às vezes um solteiro fala assim, ô bispo, faz uma oração, claro, para quê? Para Deus fazer aparecer alguém para mim. Não vai aparecer, é engraçado. As pessoas querem isso, que apareça alguém. Não é assim. Tem que trabalhar, tem que investir. Olha o que diz a Bíblia, olha o que diz a palavra de Deus. Mas sede, se ele está mandando ser forte, é porque a coisa é fácil ou difícil? Não é fácil, vai ter que ser forte. Não é moleza, não. Não está dizendo que é ruim, está dizendo que não é fácil. Mas normalmente o que é difícil é melhor do que o que é fácil. Se você for comprar um produto muito barato, você desconfia. É ou não é verdade? Ó, tem um iPhone novinho. É quanto? R$100. Ih, é xing-ling. Na hora. É ou não é verdade? Então, ele manda você ser forte, porque você vai precisar ser forte. Vai exigir de você essa força. Ele continua. E não desfaleçam as vossas mãos. Porque tem gente que ela começa bem. Começa com força. Não, vou em frente. Vou mudar minha história, vou contar meu testemunho. Aí a coisa não acontece na hora que ela quer, não acontece do jeito que ela quer, não vou mais. Ela desfalece. Ah, não quero mais você, vou para a casa da minha mãe. Começa a desfalecer. O homem é tudo igual, começa a desfalecer. Ele dá a advertência, seja forte, não desfaleçam as vossas mãos, porque a vossa obra, a vossa obra, o que você faz, não é o que você quer fazer, não é o que você sonha, não, é a sua obra. Essa obra tem o quê? Recompensa. Então, por exemplo, semana que vem a gente faz 15 anos de casado. 15 anos.
pô, eu sou recompensado com um casamento maravilhoso, graças a Deus. Olha, mas eu tive que fazer a minha parte, eu tive que investir. Não foi fácil, não. As pessoas não querem investir. Elas querem o resultado final, mas não querem fazer a obra. Você vê que ele diz, ele fala que a obra tem resultado, obra. Então tem gente que ela começa, mas não quer ir até o fim, ela desanima, ela não investe. Você tem que investir, investir na terapia do amor. O que é investir na terapia? É vir toda quinta-feira? É, mas é obedecer, porque tem gente que vem, a coisa entra por um ouvido, sai pelo outro. A gente está cansado de falar, cuidado, vigia, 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 mas a pessoa não, começa a conhecer um rapaz, ai, ele é lindo, o diabo também é lindo. Tinha um ditado, como é que minha avó falava? Por fora, bela viola, por dentro, pão bolorento. É isso aí. Cuidado, cuidado, vigia, vigia. A obra tem recompensa, não é fácil, mas você tem que fazer a sua parte. Se você fizer, Deus faz a parte dele. E é entender que é uma construção constante. É algo que não pode parar. Se hoje nós temos o que temos, é porque nós construímos. E temos recebido, nós temos visto a recompensa disso. E continuamos construindo também, continuamos fazendo a nossa parte para que a gente continue tendo essa recompensa. E como é que é isso na prática? Jesus falou sobre isso, quando ele falou assim, se você ama a quem te ama, que recompensa você tem? Se você faz bem a quem te faz bem, que recompensa você tem? Por quê? Porque é bom você estar perto de alguém que você gosta, é bom estar perto ali de alguém que te faz bem. Se você pudesse, você ficaria o dia inteiro com aquela pessoa, de tão bem que ela faz para você. Agora, Jesus vem e fala o que você tem que fazer para ter a recompensa. Quando você perdoa. Quando você perdoa quem te ofende, você vai ter recompensa. Quando você faz bem a quem te faz mal, você vai ter recompensa. Quando você ora por quem te persegue, você vai ter recompensa. E se a gente para pensar, parece loucura. É, como é que eu vou fazer bem alguém que só me faz mal? Como é que eu vou perdoar alguém que me fez muito mal? Se aproveitou até mesmo da minha bondade, se aproveitou da minha ingenuidade. Como é que eu vou perdoar essa pessoa? Que recompensa eu vou ter? A recompensa é a sua liberdade. Quando você faz isso, quando você obedece à direção de Deus, isso que não é fácil, foi o que a gente leu no início, de ser forte. Você vai ter que ser forte, você vai ter que vencer o seu coração, você vai ter que vencer as suas emoções, você vai ter que vencer até mesmo o que as outras pessoas falam. Quando, não faz isso não, se você fizer isso, você está sendo boba. Não é que lutar pelo seu casamento, a fila anda. Quer dizer, você vai ter que lutar diariamente com isso, então você precisa ter força. Mas quando você faz, você vê essa recompensa primeiro em você. Essa liberdade, você se ver livre de um sentimento que te escraviza. Porque a mágoa que você carrega por causa do que o seu marido fez, a mágoa que você carrega da amante, isso te escraviza e isso te deixa parada no lugar. Você não consegue sair, você não consegue resolver nada. Você vem, você ora, você busca, você pede a Deus, mas quando chega em casa e você está lá, quando você está buscando sozinho, mas o seu marido ainda está em casa, então você vê lá o seu marido, você até tenta, não, eu tenho que tratar bem, mas chega na hora de praticar, aí joga na cara, traz o passado, ou se humilha, se anula diante daquele homem. Por quê? Porque você, sem ninguém saber, você ainda alimenta um desejo, às vezes de vingança. Não, ele vai ter que pagar. Ele vai ter que pagar o que ele fez comigo. A amante vai ter que pagar. Não, eu vou mexer meus pauzinhos, vou fazer minhas coisas, mas isso vai ter que acontecer. Qual a recompensa que você tem tido? Nenhuma. Porque enquanto você age com a força do seu braço, e a gente viu nos testemunhos aqui hoje, vem na terapia, mas não obedece, senta aí, ouve tudo, mas não obedece, não vê recompensa. As coisas continuam do mesmo jeito.
Mas quando você pratica isso, você fala, quer saber, eu vou fazer. Deus, me dê forças, mas eu vou perdoar. E perdão é o que a gente fala, não é sentimento. Você não precisa sentir, porque se for esperar para sentir, não vai dar certo. Mas quando você fala assim, hoje eu decido perdoar o meu marido. E isso não é por ele, bem para ele, é bem para você. Sabe, para você começar a andar, a sua vida amorosa começar a andar, mesmo você que é solteiro. Às vezes você carrega uma coisa lá de trás, olha o que o meu ex-namorado fez comigo. No momento que eu mais precisava dele, ele me largou. No momento que eu mais precisava, eu engravidei. Hoje eu sou uma mãe solteira e ele me abandonou. Quer dizer, é nesse momento que você tem que deixar para trás tudo e seguir em frente. Meu Deus, então eu perdoo, eu libero o perdão, eu vou fazer o bem. Quantas vezes quando a gente está atendendo, e é muito engraçado, porque a gente fala assim, olha, trata o seu marido bem. Como assim tratar meu marido bem? Ele só me faz mal, já torce o nariz. Mas por quê? Porque Jesus falou, não é a gente falando, não é uma ideia da nossa cabeça. Foi o que Jesus falou, trata ele bem. Não é se anular, sabe? Não é se humilhar, mas é tratar bem como você trata uma pessoa. É conversar, é falar, sabe? Passar, normalmente passa de cara fechada. Passa um dia por ele e fala, bom dia. Dá um sorriso, às vezes você não quer, o coração não quer. Mas faça isso com uma atitude de fé. Ô, meu amor, olha, tenha um bom dia, bom trabalho. Você vai ver que cada vez, é a obra, isso é a obra. A cada obra que você fizer, a cada prática, você vai ter essa recompensa. Primeiro em você e Deus vai trabalhar. Deus vai poder ter liberdade para fazer a obra dele na sua vida. E se você tem feito, se você é uma pessoa que fala, olha, eu tenho feito, eu tenho obedecido, eu tenho praticado, então pode ter certeza que você vai ter a recompensa que vem de Deus. Porque se esse homem, se você está lutando ali, não, eu meu marido, eu quero, mas se Deus vê, sabe que é um coração duro, que não vai mudar, você pode ter certeza que Deus vai te chamar à paz. Ele vai te recompensar tirando ele da sua vida e colocando um homem de Deus. Então, por isso, é importante deixar Deus agir. Recompensa. Recompensa. Eu faço a minha parte, Deus faz a parte dele. O solteiro, normalmente, se eu perguntar para o solteiro aqui, o que você quer? Casar. Você não quer casar. Não é casar. Casar é o último passo. O primeiro passo agora, mas é assim, a pessoa já quer a recompensa, né? Casar. Não, para chegar no casar, tem uma obra. Você precisa ver se você está curado. Tem muita coisa bagunçada aí dentro, tem que sair. Tem que haver uma reconstrução. Amém? Depois, não é casar, é se permitir conhecer pessoas. Você vê que tem gente que chega 8h05, a reunião já começou, e quando a gente está fazendo a última oração, ela vai lá para fora, ninguém vê essa pessoa. Não é que você vai botar uma placa, procura-se um marido, não é isso, mas você tem que se permitir ser visto, faz parte. Eu vi a Cíntia, eu a vi, gostei do que vi, e fui ver quem era. Ela dava aula na escolinha, eu fui lá atrás. Vem cá, como é que ela é como tia? Chamei as crianças, vem cá, como é que ela te trata? Claro! Se ela tratar mal uma criança, meu Deus do céu, já acabou ali. Eu fui no trabalho dela perguntar como ela era no trabalho, como ela era como obreira, eu puxei a capivara. Claro! Tem gente que não. Ah, ele é da igreja, ele é lindo. Por que que o cachorro entrou na igreja? Porque a porta estava aberta. E por que que ele saiu? Porque a porta ainda estava aberta. Estou chamando ninguém de cachorro não, mas se um cachorro entra, quem não presta entra também. Então alguém começou a gostar de você, pergunta para o pastor, vai no grupo que ele atua, que ela atua, vê quem é. Pergunta para o filho, para a filha. Esses dias eu chamei uma levita, ela está sendo entrevistada, e eu chamei a mãe dela. A mãe dela não gosta da igreja. Não gosto da igreja, mas veio falar e deu um bom testemunho da filha. Falou, minha filha só tem um defeito, ela é dessa igreja. Já pensou? Se perguntasse de você? Então, essa parte da recompensa está ligada à responsabilidade sua. Isso é muito forte. Se a Cíntia me empurrar, vamos aqui, Cíntia. A Cíntia me empurra aí. Ah, caí.
De quem é a culpa de eu ter caído? É minha, por quê? O rapaz falou, sua. Ela que me empurrou. O que eu fiz, meu Deus? Empurra de novo. Ah, pá, caí. Vamos lá, caí de verdade. Plá, caí. De quem é a culpa? A culpa é da Cíntia. Sua culpa. Tá bom. Se eu continuar caído aqui, ou a responsabilidade de levantar, é de quem? É minha. A culpa é dela, ela me empurrou. Foi covarde. Eu virei, me empurrou. Teu marido te traiu, te feriu. Tua esposa te abandonou. Alguém terminou com você, falou mal de você. A culpa é da circunstância, da pessoa. Mas ficar no chão, agora passa a ser responsabilidade sua. Eu tenho que me levantar, ué. Vou ficar aqui chorando? Vou morrer aqui por causa dela? Porque ela me jogou no chão? Não! Aí, deixa de ser culpa dela e passa a ser responsabilidade minha. Mas é o que as pessoas não fazem. Elas ficam só esperando a contemplação. Ah, não, vai aparecer alguém aqui e vai me levantar do chão. Um dia, eu vou dormir com um sapo e vou acordar com um príncipe. Vou dormir com a bruxa e vou acordar com a princesa. Não vai! Não vai! É recompensa. Eu tenho que fazer por onde? Está dando para entender sim ou não? E isso é bíblico. Olha o que diz a palavra de Deus. Olha que versículo glorioso. Eu, o Senhor, faço o quê? Você sabe o que é esquadrinhar o coração? Por exemplo, existem várias formas de me medir. Eu posso ser medido na minha altura, sim ou não? Na minha largura, está amarrado. No meu peso, eu posso ser medido de várias formas. Você está rindo, é? Esquadrinhar é isso. Então, quando Deus esquadrinha o coração, Ele está vendo tudo. Prova os pensamentos. E isso para dar a cada um, segundo o seu proceder, segundo o fruto das suas ações. Então Deus trata cada um de forma única, de acordo com o que Ele vê em você. Amém? Isso que a Cíntia falou é importante. Ele vê você lutando para perdoar a amante. Não é ser amiga dela, não. É perdoar. Ele está vendo isso. Ele vai te recompensar. A Cíntia falou hoje com a mulher, você tem que orar pela amante. Não, mas eu oro todo dia para ela morrer, aquela desgraçada, olha só. Está errado, não é isso que Jesus falou. Quando Ele manda orar, não é nesse sentido. Olha só, maldade. Então Deus vê. Deus vê. Solteiros, Deus vê tudo. Por isso que tem gente que a coisa acontece. E tem outros que não acontece. Porque a bênção de Deus, ouça isso, ela é personalizada. Ela é personalizada e ela é compatível com o seu proceder. Então é responsabilidade minha fazer meu casamento continuar dando certo. É responsabilidade sua fazer a sua parte. Então Deus vê a sinceridade de cada um de nós. Deus vê a sinceridade, Deus vê a nossa intenção. Nós vemos o lado de fora. Eu não vejo você, o seu coração, não vejo o que está se passando pela sua cabeça, mas Deus sabe. Então é nesse momento que você pode até ser uma pessoa ali, sabe, inventando, né, sendo ali uma máscara, mas Deus sabe quem é você. Às vezes você vem na igreja todo direitinho, né, com Bíblia, todo bonitinho, às vezes solteiro, tá lá, sou bacana e tal, olha, o pastor vai me ver, o obreiro vai me ver, tem que estar direitinho. Mas e quando você sai daqui? Às vezes você vê falando, olha, tem que tratar bem seu marido, tratar bem seu esposo solteiro. Ah, não, então não tem ninguém, né? Então não preciso. Mas e como é o seu comportamento com quem você mora? Com seu pai, com a sua mãe? Será que você respeita? Você respeita seu pai, a sua mãe, você ouve. Ah, mas eles não são convertidos, não são da igreja. Então, mais ainda. Então você tem que dar testemunho para eles muito mais. Então, o que será? Como é que você trata eles? Como é que você trata o seu irmão? Como é que você trata a sua irmã? Ou se você mora com outras pessoas?
Quer dizer, como é que é o seu comportamento para essas pessoas? Será que é difícil estar perto de você? Será que ninguém gosta de ficar perto de você? Porque todo mundo chega perto e fala alguma coisa, sempre tem alguma, sempre solta alguma coisa. Sempre solta uma palavra, sempre tem alguma coisa para criticar. Sabe? Aí ninguém quer ficar perto de você. E aí, mas você ora, ah, meu Deus, eu quero um homem de Deus, eu quero uma mulher de Deus. Como é que ele vai botar alguém no seu caminho se você não trata bem quem está do seu lado? Não trata bem alguém da sua família? Trata bem alguém que está ali morando com você? Então não tem como Deus honrar, porque Ele vê. Ele vê isso. Não é quer dizer que a gente é perfeito, não é questão de perfeição. Mas você luta para isso, para honrar a Deus. Então eu vou dar um bom testemunho para outra pessoa. Eu lembro uma vez que, acho que foi até ano passado, eu falei uma coisa, a minha irmã não é da igreja, não é convertida, e aí eu falei uma coisa para ela, brinquei com uma coisa que ela não gostou. E aquilo ficou dentro de mim, falei, não, poxa, ela não gostou do que eu falei. Falei brincando, mas ela se sentiu ofendida com o que eu falei. E aí eu escrevi para ela, olha, eu sei, se você não gostou do que eu falei, poxa, me perdoa, não foi a minha intenção e tal, né? Eu escrevi para ela, quer dizer, aquilo ali, para ela, ela se sentiu bem, porque ela ficou assim, poxa, acho que ela não percebeu isso, mas eu percebi, aquilo fez bem para ela. Quer dizer, eu fui, eu quis ser um bom testemunho para ela, e isso Deus vê, ninguém viu, isso faz tempo, ninguém viu, ninguém soube, mas Deus viu isso. Então, para você que é solteiro, Deus vê como é que você trata as outras pessoas, lá no seu trabalho, na escola, se você está sempre falando mal das outras pessoas, sempre vendo o mal, o lado ruim das pessoas, é isso que Deus vê. Então, se você vê que, poxa, preciso mudar, então comece. Comece, eu estou perdido, eu faço tudo errado, não olhe para esse lado. Olhe para o que você pode fazer a partir de hoje. Hoje você pode definir, senão eu vou mudar o meu comportamento, eu vou parar de falar isso, eu vou pedir perdão para o meu pai, eu vou pedir perdão para a minha mãe, eu vou pedir perdão para os meus irmãos, eu vou mudar a minha vida, eu vou mudar essa situação. A partir do momento que você fizer isso, você vai começar a ver as recompensas que vêm de Deus. Então você não vai ser contemplado com uma bênção, não vai ter um sorteio, vamos ver quem vai casar hoje, não. Você vai ser recompensado pela sua fé, pela sua perseverança.